الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، hoje inshallah meus queridos e amados irmãos iremos falar acerca de um homem que é conhecido como Amirul Mu'minin no hadith. Significa um homem que é líder dos crentes na ciência de hadith. É um homem que é conhecido pelas suas obras, alhamdulillah. Todo mundo hoje conhece o livro de Imam al-Bukhari, Sahih al-Bukhari. O pouco que nós sabemos acerca deste homem é que pouca gente também conhece a vida deste homem, como ele viveu, como ele passou a sua infância, como ele começou os seus estudos. Sabemos que os alimos são unânimes em afirmar que o livro mais autêntico depois do Sagrado Alcorão que seja feito por um homem chama-se o livro de Imam al-Bukhari, o que significa Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari é um livro que pelo nome já diz tudo, autêntico. Quer dizer, Sahih é algo autêntico. O Sahih al-Bukhari significa al-Jami' al-Mukhtasar. Al-Jami' al-Sahih al-Mukhtasar al-Musnad. Um nome só. Al-Jami' al-Mukhtasar ou al-Jami' al-Sahih al-Mukhtasar al-Musnad. Esse é o nome do livro de Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, ele nasceu no ano de 194 de Hijra, no mês de Shawwal, e as suas narrações nós encontramos que foram narradas, a pessoa que foi falar com ele, que escreveu tudo através dele, ouvindo de Imam al-Bukhari, chama-se Abu Ja'far Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq. Tudo que for falado acerca de Imam al-Bukhari que não esteja em conformidade com aquilo que Abu Ja'far Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq falou, então pode ser duvidoso. Por isso que Imam al-Zahabi, rahimahullah ta'ala, levou tudo acerca de Imam Abu Ja'far, significa Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq. Tudo que foi falado foi através de Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq. E Imam al-Bukhari, quando nasceu, vocês sabem que ele teve algum problema. E o problema que ele teve era o problema da visão. Ele não conseguia ver. A sua mãe era uma mulher piedosa e ia orando para o filho, tentando medicar o filho. E os médicos, nome dele completo, nome de Imam al-Bukhari, chama-se Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn al-Bardizba al-Bukhari. Esse é o nome dele completo. E na sua infância ele teve esse problema de visão como criança, quando era criança, e a sua mãe levava ele para o médico, e no médico não deram esperanças de o filho dela voltar a viver. Então aí a mãe virou toda a atenção para Allah. Vocês sabem como é que é amor de mãe? E começou a pedir muito a Allah subhanahu wa ta'ala para que Allah subhanahu wa ta'ala fizesse que o filho dela, que significa Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn al-Bardizba al-Bukhari, voltasse a ver. Quis Allah subhanahu wa ta'ala, aceitou o dua dela, ela dormia chorando, não é isso? E ela teve um sonho com Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam apareceu no sonho de mãe de Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala. Nós chamamos ele como Abu Abdillah. Imam al-Bukhari nós conhecemos como Abu Abdillah. Então Abu Abdillah, quando era criança, estamos a falar de Imam al-Bukhari, e Sayyidina Ibrahim alayhi salam veio no sonho da mãe de Imam al-Bukhari e disse para ela, inna Allah, quando disse a hadihi, inna Allah kad radda basar ibnik, Allah subhanahu wa ta'ala devolveu a visão do seu filho bikasrati du'aik ou bikasrati bukaik.
Allah subhanahu wa ta'ala já devolveu a visão ao seu filho por causa de muito chorar que você fez para Allah ou por causa de muito dua. E quando ele acordou, foi logo ver o filho, acordar o filho, Muhammad ibn Ismail, ibn Ibrahim, ibn Ismail, significa ibn Ibrahim al-Mughira. Quando acordou Imam al-Bukhari, realmente Imam al-Bukhari já via. Então a mãe de Imam al-Bukhari é a mãe ou a pessoa que levou ele na educação até ele atingir o nível que nós conhecemos. Não conheço um imam que não foi a mãe dele, quem levou para o conhecimento. Imam Shafi é a mãe dele que lhe levou para o conhecimento. Imam Ahmad ibn Hanbal é a mãe dele que o apoiava para o conhecimento. Sufyan al-Thawri é a mãe dele que o apoiava para o conhecimento. Não conheço um sábio que não teve barcate de mãe, que não teve a bênção da mãe, a mãe que lhe levava para o conhecimento. Quando o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tal como consta no livro de Imam al-Bukhari, ou consta no livro de Imam Muslim, rahimahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse, tunkahu al-mar'a bi arba'a, a mulher é casada por quatro motivos, normalmente, né? E jamaliha, a quem casa a mulher, por causa da sua beleza, a quem casa, limaliha, por causa do seu dinheiro, dinheiro que a mulher tem, walinasabiha, por causa da sua origem, sua família, sua linhagem familiar, walidiniha, a quem casa, por causa da sua religião. Fadfar, vocês muçulmanos, fadfar bidatid din, procurem casar mulher que tem din, tarbat yadak, ela irá te dar tudo, que vai complementar tudo aquilo que você necessita na vida. Quando você tem uma mulher de din na tua casa, a religião se estabelece dentro da sua casa. Porque você é uma pessoa que fica fora de casa, você é uma pessoa que não está dentro de casa, você é uma pessoa que todo momento está no trabalho, está na rua, procura de sustento. Então a tua casa, quem vai alimentar a sua casa é a sua esposa. E essa esposa, quando tem din, a casa fica uma casa de din. Quer dizer, o din. E quando não se tem din nessa casa, fica uma casa sem din. As crianças vão crescer, quer dizer, aprendendo aquilo que é a religião da mãe. Como é a religiosidade da mãe. Se você tem uma filha, se você tem uma mulher dentro da tua casa que não tem religião, você vai pagar as consequências no futuro. Ok? Tarde ou cedo você há de pagar isso por causa de você. Hoje nós procuramos a mulher que tem formosura, não é assim? A mulher que mais nos atrai, a mulher que mais atrai a vista dos homens, é essa mulher que a gente procura sempre para a nossa casa. Enquanto que na piedade, no Islam, a mulher que atrai, atrai ela por causa da sua religião. O profeta Muhammad, numa narração autêntica, ele disse: "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Quando vos aparecer alguém que vos agrada, sua religiosidade, primeiro, essa mulher pratica din, essa mulher também tem que olhar o homem se pratica din, tem que olhar para o outro lado, wa khuluquhu, e o seu comportamento, como ele é, se ele é boa pessoa, como que é o comportamento dele para com Allah e o seu Rasul, não é? Não é comportamento dele se dá dinheiro ou não dá dinheiro. As mulheres do Islam foram as mulheres que elas fizeram a sunna renascer dentro das suas casas. A sunna crescia. Mulher, quer dizer, filha de Imam Malik, rahimahullah, filha de Imam Malik. A filha de Imam Malik, o primeiro livro, coleção de hadith que você conhece, chama-se Al-Mu'atta. Mu'atta era um livro de Imam Malik, rahimahullah ta'ala. Esse livro, a filha de Imam Malik havia decorado todo aqui. Livro do pai dela de hadith. Tem um hadith lá que fala todos, a maioria dos capítulos que você conhece, né? Sobre salat, sobre zakat, sobre hajj, sobre jejum, sobre essas todas as coisas. Estava lá. Aquela menina, filha de Imam Malik, rahimahullah, decorou Mu'atta todo, pôs na cabeça. Imam Malik, rahimahullah, ele não ensinava, vamos lá, não era uma pessoa que lia para as pessoas, mas escutava as pessoas quando liam. E ele escutava em casa dele, e a filha dele ficava por detrás da porta. Imam Malik ficava só à sua frente,
E quem te escutava era a filha dele atrás da porta. Ok? Se a filha dele bater a porta, fazer um sinal, Imam Malik te dizia, volte, você falhou uma palavra, ou falhou o hadith, ou falhou alguma coisa. Volte. Basta a filha dele dar-lhe sinal, assim, fazer, bater a porta, fazia com que essa filha, quem lhe deu essa, não é só pai, se conhece quem é Imam Malik? Imam Malik é imam. É um dos primeiros, dentre as primeiras escolas que você conhece da jurisprudência. Existe a escola de Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad ibn Hanbal. Era uma pessoa que ficava a vida ensinando. Ok? Quem ensinava esse livro? Do marido dela para a filha dela. Mulher de Imam Malik. Mulher de Imam Malik influenciou muito. Dava muita força. Ok? Não é nossa mulher hoje que não dá força. Ok? Você conhece Said ibn Musayyib? Said ibn Musayyib era a coroa dentre os tabiínas. Coroa. Era a coroa. Ele aprendeu muito com Abu Huraira. Era dentre aqueles tabiínas que cresceu nas mãos de Abu Huraira. Ele lia com Abu Huraira. Aprendia Abu Huraira, dizia ele, Qala Rasulullah. Kunna ma'a Rasulillah. Disse o mensageiro de Allah. Uma vez nós estávamos com o mensageiro de Allah. Said ibn Musayyib tornou-se o homem mais conhecido de Medina. Até dizerem eles, os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Wallahi, disseram para Said ibn Musayyib, Wallahi, law ra'aka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la ahabbak. O Said ibn Musayyib, se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tivesse te visto, teria te amado. Said ibn Musayyib tinha uma filha dele também. A filha dele era bonita, mashallah. Era no tempo do califado de Abdul Malik, um califa de Umayyah, né? E o califa, quando viu mulher, filha de Said ibn Musayyib, ele disse, eu quero aquela criança para meu filho Walid. Foram, é filha de quem? Será filha de Said ibn Musayyib. Said ibn Musayyib, mashallah. Said ibn Musayyib, imam ahli sunnah. Said ibn Musayyib era imam dos tabiínas. Said ibn Musayyib, fala-se o quê sobre ele? Só basta ouvir que os companheiros de Rasulullah disseram para ele, se o profeta te visse, teria te amado. Característica dele. Quando lhe disseram Said ibn Musayyib é filha dele, Khalifa, e se chamem Said, chamaram para ele o Said. Ô Said, eu quero que a tua filha case com o meu filho Walid. Said ibn Musayyib disse, não quero. Disse, rejeitas um pedido do Khalifa? Disse, sim, não quero que a minha filha case com o seu filho. E isso é desonra para nós. Como é que um califa é rejeitado o pedido dele de casamento? Estás a imaginar isso? No mundo? Estás a imaginar alguém de um nível de presidente vir bater a sua porta e dizer eu quero casar com a sua filha? Você dizer eu não quero? Said ibn Musayyib, rahmahullahu ta'ala, respirava sunna. O ar dele, quando fazia assim, era sunna. Quando falava, era sunna. Quando andava, era sunna. Respirava religião. Comia religião. Saciava religião. Dormia com religião. Pensava com religião. Não tinha nada material. Não olhou aquilo como material. E isso, por causa dessa rejeição que o califa recebeu, para não desonrar a sua família, dizer que minha família foi rejeitada. Por quê? Said ibn Musayyib. Você rejeitar a família, vamos lá, presidente. As pessoas saberem que o presidente queria a filha de fulano, mandou, ele disse, não quero. Fica como que? Diminuíram o presidente, não é isso? Pegaram Said ibn Musayyib,
disseram: se você não aceitar que a sua filha case com o filho do califa Abdul Malik ibn Marwan e o filho dele Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, nós iremos castigá-lo, você. Vamos te castigar. Disse: por mais que vocês me castiguem, eu não quero que a minha filha case com ele. Te perguntam assim hoje: tua mãe hoje está dentro de casa. Quando tua mãe está dentro de casa, é base, é rainha da religião lá. Ninguém mexe. Ok? Quando você vê mais muçulmanas hoje, mais de filhas muçulmanas hoje, aceitando o estranho entrar e sair com a filha dela. Porque chegou de carro, porque chegou de moto, porque chegou do quê? Porque é um DJ da discoteca? Ou por causa do quê? Sim, cartões do banco. Sim! Por quê? Nem procura saber tem dino ou não tem dino. Você está lá, no trabalho. Não é isso? Aquilo que você começa a falhar, não fale duas vezes. Por favor. É permitido você casar, sim, com uma mulher que não tenha dino, nem porque é mau. É permitido você casar. É permitido você casar com uma mulher que seja mulher de uma religião. É permitido. O que acontece é que você não está preparado para casar. Você que não está preparado para esse tipo de mulher. Porque você é um homem que passa a vida na rua. Você diz que vai ensinar dini, enquanto ele é que vem ensinar dini na tua casa. Você, quando está apaixonado, diz: eu vou lhe casar para lhe ensinar o dini. Alhamdulillah. Mas você sabe qual é a nossa situação? Você que sai todos os dias de manhã atrás de dinheiro, não é você? Quantos alhamdulillah você ensinou dentro da tua casa? Conseguiste ensinar? Não está a dizer que eu vou te ensinar dini? Hoje ensinaste o quê? A tua mulher. Uma palavra que você ensinou. Se todos os dias tua preocupação quando você sai e entra, dinheiro. Consegui dinheiro, não consegui dinheiro. Chega à noite cansado, ok? Entra no bolso, deixa dinheiro que você conseguiu na mesa para a comida amanhã. Depois da manhã, mesma coisa. Rotina é essa. E quem fica em casa com televisão, sentada no sofá, com as crianças? Quem que fica a ensinar? Amanhã, esses que chegam de moto, de carro, vão te dizer: tua filha aqui, epa, aconteceu um acidente. Qual é o acidente que aconteceu? Está de 3 meses. 3 meses, você sabia? Não, soube hoje. Você não sabia? Como é que essa menina vem com grávida aqui dentro de casa? Não, não sabia. Está mentindo, já sabia desde o primeiro momento. Mas o que é que fazia? Aquele tem moto, aquele tem carro, aquele tem... Começava a entregar, não é isso? A filha, e você somente é surpreendido com o quê? Barriga. Quem é esse homem que te engravidou? Opa, pior coisa que você foi perguntar. Vê um frica aí, ok? Olha para ele. Está com garrafa na mão, às vezes. Está com brinco na mão. Está com corte. Tranças, essas coisas todas. Você diz: ah, minha filha, onde você foi se meter? Papai, eu amo ele. Ai, assalam. Amas ele? Sim, eu amo. Aí, para não sentir vergonha, não é? Chama a xerre, vamos fazer nikah. Começa a fazer o quê? Não é? Nikah. Você está a casar a mulher ou está a casar a barriga? Você sabe que é proibido na sunna uma mulher fazer nikah no estado de gravidez. Sabiam disso? Sabiam disso? Sabiam disso? Uma mulher grávida é proibido fazer nikah com ela. Até ela dar o parto. Depois é que você faz nikah, depois de passar o seu dia da sua purificação. Aqui o pai,
Como que não quero passar vergonha, dizer, filha dele coisou, lhe engravidaram. Então, é pá, pelo menos vão se casar, não é? E aí chama esse frique, vem na mesquita, o chefe, quero ficar muçulmano. Sim, vou ficar muçulmano. Shado, shado, Allah, Allah. Está a ver como onde você começou a estragar onde? Escolha. Começou onde? Escolha. Estragou-se aonde isso aí? Na escolha. Na escolha. Já estás a arruinar tua filha, ok? Tua filha não vai ter religião. Você já deixou o Rasulullah, já fez um nikah, vais em casa dela no Ramadan, nem sequer jejum faz. O homem vem com birra, com bebida em casa dele. Tua filha leva porrada. Tua filha é maltratada. Se ela ama, e dias depois está a voltar para a tua casa com três crianças. Minha filha, você estava apaixonada mesmo? Ama aquele homem? E aquele homem não presta? Aquele homem é mulherengo. Você pensava o quê? É mulherengo. Você pensava que ia ter o quê? Um príncipe. Então, o Dini Said ibn Musayyib negou um califa. Negar o quê? Viu o que ele? Para negar um califa. Filho de Walid. Califa. Primeiro ele tinha duas vantagens. Ligava a descendência dele com a descendência do califa. Ligava os laços familiares do califa e os laços familiares com ele. Ligava, quer dizer, tomava o seu nível mais alto. Said ibn Musayyib disse, mesmo que vocês venham me maltratar, eu não dou a minha filha a quem? Não dou a minha filha o quê? A Walid. Walid, filho de Amirul Mu'minina. Esse termo Amirul Mu'minina, atenção, é uma qualificação dada, ok? Para os califas. Não significa que chega a ser o termo exatamente Amirul Mu'minina. Amirul Mu'minina, quando se diz Amirul Mu'minina, Umar ibn al-Khattab, sahih. Amirul Mu'minina, Uthman ibn Affan, sahih. Amirul Mu'minina, Ali ibn Abi Talib, sahih. Aí não tem problema. Amirul Mu'minina, Muawiyah ibn Abi Sufyan, sahih. Mas existiram outros califas que não eram Amirul Mu'minina, vamos lá. Com o termo, tradução, líder dos crentes. Eram líder por causa de representação, não significa que eram... Existiram muitos desviados califas, que eram chamados também Amirul Mu'minina, quer dizer, o cargo, sua excelência. É a mesma coisa dizer sua excelência, respeito, respeitar aquele nível. Aqui, quando Said ibn Musayyib rejeitou, ele foi na aula dele, encontrou que um aluno dele já não vinha. Não vinha assistir às aulas. Depois de três, quatro dias, uma semana, aquele aluno dele veio. E ele perguntou-lhe, onde você andou durante esse tempo, todo o tempo? Disse, oh, minha mulher havia falecido. E eu estava ocupado nos preparativos do funeral, aquela coisa toda. E agora já está, voltei para as aulas. Said ibn Musayyib perguntou a ele, você já casou outra mulher? Disse, oh, quem vai me dar uma mulher se eu somente consigo por dia R$2 ou R$2? Quem vai me dar uma mulher para vir passar fome na minha casa? Said ibn Musayyib disse, eu vou te dar a minha filha, aquela que rejeitou o califa. Vai dar a uma pessoa que não tem quantos dirham por dia? Dois. Viu o que? Dini. Viu o dini do aluno dele. Disse, você vai me dar a tua filha? Disse, sim. Acabou o assunto ali. Said ibn Musayyib me dar a filha dele? Eu. Não é possível. Quando Said, dias depois, levou aquela menina, filha dele, bateu a porta. Said ibn Musayyib é aquele que vocês ouvem a dizer que ficou durante 30 ou 40 anos, a riwayat já há narrações que chega a 50 anos sem perder o primeiro takbir com o imam. Said ibn Musayyib nunca falhava o primeiro takbir, Allahu Akbar, do imam. É Said ibn Musayyib. Naquele dia
Foi bater a porta daquele aluno em casa dele. O aluno disse, eu pensei em todos os Saídes, menos que esse senhor Saíde, meu professor. Quando abri a porta, está Saíde Ibn Musaib. Estás bem? Trouxe-te aqui a tua mulher. Estava ali a filha dele, entregou a Saíde Ibn Musaib. Foi uma festa daquele senhor, reuniu a família dele toda. A mãe dele disse para ele, é haram tu tocares essa mulher antes de eu fazer os preparativos para ela, dar-lhe alguma coisa. Foi uma festa de uma semana. Uma família pobre foi honrada com uma filha de Saíd ibn Musaib. Aquela família ficou tão honrada que preparou uma pequena cerimônia, uma pequena festa para celebrar aquele nikah, aquele casamento. Fazer uma coisa, mashallah. Está me entender? Família pobre. Aquele depois de ter a primeira noite, chama-se Abu Wada'a. Ele chama-se Abu Wada'a. Abu Wada'a era um pobre aluno de Saíd ibn Musaib. No dia quando amanheceu, depois de ter a lua dele de mel, disse minha mulher, agora vou para a mesquita, vou estudar. A filha disse, com meu pai? Sim. Disse, não precisa, senta, eu vou te ensinar tudo o que meu pai vai te ensinar. O que você vai aprender lá? O conhecimento do meu pai está na minha cabeça. Se você perguntar algo ao meu pai, a resposta que ele vai te dar é a mesma que eu vou te dar. Antes de eu te dar pergunta, quer dizer, filha de Saíd ibn Musaib, não havia diferença entre Sheikh pai e Sheikh filha. A filha dele, aquele homem quando Saíd lhe perguntou, quando chegou na mesquita, disse, Kaifa wajadta ha'ula innas? Kaifa wajadta ha'ula in kazer? Como é que encontraste a minha filha? Encontraste como? Ele disse, wajadtuha. Eu encontrei ela, a melhor sábia de fiqh, a melhor pessoa que sabe tratar o marido, a melhor sábia que eu conheci é ela. Tudo que um homem precisa para a mulher dele, encontrei numa mulher só. Não existe homem feliz do que o quê? Do que o quê? Do que eu. Hoje, você, quando vai casar, pensa no momento. Não pensa o quê? Não pensa no depois. Não é isso? Quando começa a levar porrada dentro de casa, discussão dentro de casa. Quando começa isso tudo, você que pega a cabeça, onde eu me meti? Não é isso? Mas estão-te a avisar agora com o profeta, sallallahu alaihi wasallam, procura mãe para os teus filhos que vai ensinar dini, não você. Você não há de ensinar dini. Você não há de ter tempo. Quando você quer casar, diz, eu quero uma professora para meus filhos em casa. Quero uma professora de dini para minha. Senão há pessoas que são enganadas pelas mulheres. Faz o salat? Sim, faz o salat. Quando a mulher dele não faz salat? Quando ele está, ele põe aquelas coisas e fica no musalla. Assim. Quando ele sai, nem solato nem nada faz. Ok? Ela pratica a religião para te mostrar você. Para te agradar. Quando você está ali, não é? Ela começa a mentir que está coberta, não sei aqui, coisas assim. Mas na realidade ela está a mentir. Quando você vai descobrir, já é tarde. Já estás com problemas graves. Quando você quer casar agora, procura quem? Uma professora de din para a sua casa. Procura metade do din que você não há de conseguir fazer. Você vai atrás de dinheiro. Procura alguém para estabelecer din. Última coisa, vamos continuar, inshallah, no próximo domingo, falar de Imam al-Bukhari. Então, eu queria dizer que as mulheres foram as melhores que fizeram os filhos se tornarem o que são hoje. Não fala de um imamo sem ouvir que foi mãe dele. Mãe dele é que lhe ajudou. Ok? A mãe é que ajuda dentro de casa.
Quando tu tens uma mãe que vai ensinar novela, mãe que vai ensinar coisas que não têm nada a ver, que vai ensinar coisas que não têm nada a ver com tua filha, isso aí vai se perder, wallahi. Mas se tens mãe, vou te explicar uma coisa. Consta num livro chamado Thiqat, de Imam Al-Hijli. Ele fala uma passagem de Hassan ibn Saleh. Ele, irmão dele, Ali ibn Saleh. A mãe deles, ele e irmão dele, Saleh e Ali. Quer dizer, Hassan e Ali eram irmãos. Ok? A mãe deles tinha dito para eles assim: meus filhos, a nossa noite é dividida a três. É dividida a quantas pessoas? Primeira parte da noite é minha. Quem está a dizer isso é mãe. Tahajjud é meu. Ok? Segunda parte da noite é para o meu filho outro. A terceira parte é para o outro. Um dorme, depois acorda, o outro vai dormir, assim mesmo. Mãe e os filhos. Mãe o quê? Acordavam à noite. E eles tinham uma serva. Tinham uma servente. Aquela servente ficava lá assistir tahajjud, até a servente entrar na sunna. Começaram a fazer salat à noite. Porque ninguém, dentro daquela casa, mãe e filha, tudo, mãe e filhos faziam salat. Era uma casa em que todos faziam salat. Ok? Quando a mãe morreu, de Hassan e Ali, e eles disseram: mãe já morreu. Uma parte da noite é tua, outra parte é minha. Você dorme até metade. Depois eu venho, fico até a hora de Fajr. E venho te acordar no Fajr. Viviam assim, irmãos. Irmão dele, Ali, veio morrer. Ele ficou com toda a noite, sozinho. Ficou o que era da mãe, do irmão dele, e ele ficou tudo junto. Uma acordava à noite até. Conta da mãe, conta do irmão e dele. A serva, vinha um homem, disse: eu quero uma servente. Disse o quê? Eu quero uma servente. E aí, ele deu, eu tenho uma servente. Falou com a servente dele: vai lá. Aquele senhor quer uma servente para a casa dele e eu também estou sozinho, aquela coisa toda. Pode ir para a casa dele. E ela foi para lá, em casa daquele senhor. Outro senhor. Saiu de casa de quê? Hassan. Foi em casa de quê? Uma outra pessoa. À noite, aquela servente começou. Aquela casa lá. As-salá, as-salá. As-salá, as-salá, yarhamukumullah. As-salá, as-salá. Aquelas pessoas disseram: ei, a'udhina lil-fajr. Já está na hora de Fajr, então agora. E ela disse: awala tusalluna illa al-fajr. Vocês não fazem salat senão no Fajr. Disse: sim. A noite é para descansar, na hora de Fajr a gente acorda. Sai. De manhã, foi até em casa de Hassan. Disse: radduni ilaika. Innaka bi'tani ila qawmi su. Eu quero me voltar para a tua casa. Porque onde eu estou, são de muçulmanos sujos. La yaqumuna illa lil-fajr. Não acordam à noite senão para Fajr. Imagina lá hoje. Aprendeu aonde? Em casa de quem? Já ouviram aí? Onde aprendeu ela? Aprendeu isso quando foi numa outra casa. Se viesse na minha casa, eu diria na porta mesmo: senhor, volta lá aqui. Não se faz salat senão Fajr. À noite a gente não sabe o que é isso. E ele achava que uma casa que não se acorda à noite é uma casa do quê? Pessoas. Imagina lá nós o que seríamos hoje. Porque eles ficavam toda noite no salat lá. Então a mulher é chave sua do Jannat. É chave sua para você estar bem. Não olha só formosura, não sei o que. Isso acaba. Quando ela te estressa, você começa a levar porrada. Mas onde eu caí? Sim, você caiu na aparência. Não escolheu o din. Procura olhar uma mulher que tem din, tem aqida, pensa bem sobre sunna. O que é que ela pensa sobre dinheiro? O que é que ela pensa sobre pobreza? O que é que ela pensa sobre riqueza? O que é que ela pensa sobre as diferenças? O que é que ela pensa? O que é que ela pensa? Já entenderam? Procurar saber isso. O que é que você pensa sobre riqueza?
O que você pensa sobre a pobreza? O que você pensa sobre os problemas? Para você estar o quê? Preparado para ele te fazer o quê? Te apoiar amanhã quando você fazer o quê? Quando você passar por essas situações todas. Porque 90% de nós somos o quê? Somos o quê? Por mais que a gente seja patrão. Patrão não está na loja a trabalhar. Quem fica em casa? Quem fica em casa? A mulher. O empregado fica onde? Também lá a trabalhar. Quem fica em casa do empregado? Mulher. Então procurem lá o quê? Mulher que tem din para levantar a sunna. Vamos, inshallah, falar a convivência de Imam al-Bukhari, rahmahullah ta'ala, com seu pai, Muhammad, ibn, quer dizer, seu pai Ismaila, ibn Ibrahim, ibn al-Mughira, inshallah, no próximo domingo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.